dentro do balcão. Este balcão. Viu ali na loja? Viu uma fuma de gordo falando? O balcão é característico da vida do Rafael. Tá filmando tu, Cristina? Aí, ó. Ela perdeu o resultado. Nunca vi isso daí. Vai passar com a cena aí. Eu não sabia! Quando eu comecei, eu fui escravizado aqui nesse bazar. Eu fui escravizado aqui. O balcão que tu derrubava ali, tu não fala, né? Então vê, só que eu tô chorando já. O que foi que me pediu? Não vou de novela. Não vou de novela, não fica feio. Apoio Cultural Livraria Edebooks Guarujá. Já está à venda o livro A História de Guarujá. História de Guarujá, fase urbana de 1890 a 1956. Essa é uma edição de luxo com capa dura, que contém 352 páginas com 27 capítulos. E para comprar, basta entrar no www.edebooks.net. Guarujazando. Entre histórias, contos, crônicas, causos e mais, o Henrique conta como foi a passagem dele pelo Guarujá nos últimos 60 anos. E para comprar, basta entrar no www.edebooks.net.